Olha aqui, não, aqui é o exterminador. É o exterminador aqui. Estão a ver aqui o exterminador de ratos e baratas. O exterminador de ratos e baratas. Olha, temos aqui o exterminador. É aqui o rato é segurar o outro. Olha a jogar às cartas. É, os ratinhos a jogar às cartas. Box. Box de ratos. É para a cara deste magano, não é? Está com os dedos. É, isto é o nosso macho. Aí também está magano, uma coisa assim, não. Capturado. Cobre de tudo. Exterminador. Desinsetista. Exterminador. Continuamos aqui com a parte chinesa. Aqui são os molhinhos, barbecues, babos. Comida que não falta aqui, é? Comida é, comidaria é forte por todo lado. Há sítios, olha, este aqui deve ser caro, o que é isto? Ah, isto é para erros, é fazer unhas. É fazer unhas, 15 euros, 5. Aí, fotos, e é fotos. Vá para cima. Olha lá aqui, os meninos aqui todos. Está engraçado. A subir as escadinhas, aqui deve dar para ver o jardim quase todos aqui. Olha a Torre Eiffel! Onde é que está a gaja? Está ali, olha ali. Ah, está ali a Torre Eiffel, que porra! Agora chegou, já se voltou. Já vou ver, vem demais. Tenho que correr um bocadinho, ver se não molhava a câmara. Também a Torre Eiffel está ali no meio do ecrã. Deve estar a ver um bocadinho de vento. Epá, está o vento, não se consegue. Está mesmo em frente, a ver ali a Torre Eiffel lá ao fundo. Vamos lá. A ver se isto não se volta outra vez. Olha aqui este aqui. É a escultura feita aqui com a cara. Com o nariz e as coisas. Com partes de conchas. E os ouvidos. Ok, vamos para ali. Aquela igreja também deve ser famosa. Aquela igreja está ali em frente. Olha, se calhar está ali mesmo com o Torrical. Pois, aqui com os binóculos. Deve ser. Moedinha. Será? Pois não é que é essa Maria. Depois já está tudo arrebentado. Deixa lá ver se é preciso moeda. Não, não é preciso. Não é preciso meter moeda. Deixa eu ver, faz mesmo em frente. Deixa lá ver se eu consigo ver. É, grande pintura. A loja era aqui do lado direito, mas que deve estar fechada. A loja que era de marionetas. É para estar aqui para o lado direito. Está tudo já tudo vidrado. É tabaco. Há café. Café. A loja deve estar vidrada. Deve estar tapada. Tango Club. Olha o clube de tango ali. Tango. Parece que estamos em Havana. Quem não viu o nosso vídeo da Havana, nós também nem fizemos ainda, por isso eu vou ter que esperar mais uns anos para irmos até a Havana. Deve ser ali aquela coisa de marionetas, se calhar. É aqui a coisinha de marionetas. Vamos lá aqui ver as marionetas francesas. Chama-se, o que é isto? É clandestino. É aqui a coisa de marionetas. Lojinha de marionetas ali, é? Era? Está engraçada a lojinha. Isto é boa da velha, já não deve funcionar nada. Mas... Não, é parecido, acho que funciona. É? Sim, o que é que diz aí? Voto rei da velha? O que é? Olha, tens aí papéis. Que é clubes, Petit Chateau Rouge, é a publicidade deles. Marionetas, mas que lhe parece, deve muito tempo já não abre, não é? Deve estar fechado. Tanto até de aranha aí dentro, pois é, isso já não deve. Deve ser uma coisa que já não, pois vai tudo acabando.
Agora outra coisa qualquer. Esta loja de marionetas. Mas está ali a dizer, domingo, dia 11, às 17 horas. O quê? Deve ser o teatro, está aqui a dizer, domingo, dia 11, às 17 horas. Não, é agora, domingo? Se é dia 11, domingo? É agora, vai haver qualquer, um espetáculo qualquer aqui. No onde pega de Petite Ruiz, gente. Pois é, um teatrozinho. Tem estes personagens ali com o cão e com aquele demoniozito. É os personagens para... Até tem Barbies e tudo, olha lá, são mais modernas. É as Barbies. São mais modernas e tudo. É tudo um pouco. Mais um bonequinho ali, Space Invaders. Ali mais um. Mas eles puseram isso aí nas casas, foi? Sim, muitos sítios, espalharam aqui por... Por... Estava assim a dizer Londres, mas... Por Paris. Livros. Temos aqui. Ah, isto é coisa. Louros goiave. Há vários tipos de. É a medicina tradicional. Outra coisa. Vem aí. Goiave. É a medicina tradicional, isto. É. Paraguai. Sim. É voodoo. Aí, cura tudo, Síria. Faz ali até te cura o TP. Mete ali uma pomada. Não, não quero. Não queres? Eu também tenho uma tomada depois, como é que é? Pois, não, mas vende com chaves. O Vicky. É muito bom. O Vicky à noite com uma meiazinha. Puta, olha. E foi assim. Olha, estás a ver como é que o senhor mete ali? Como é que os gajos pintam, se calhar? Olha. Não. Tem o gajo ali pendurado. Está lá uma segura, para ficar direitinho, já viste? Sim. Vem, vem, vem. Está giro, está giro. Está muito bonito aqui, olha. Disneylandia, Paris. Paris, Torre Eiffel. Já temos a cama já. É, foi só puxar para a frente. A Lucília está feliz. Já tem ali a cerveja dela daqui. Da Cro... Crónimo. A Lucília já está ali a fazer refeição. Tu o que é que achas aqui disto? É queijo. Lucília, o que é que achas daqui da comida? É pena não ter grelhados. Não ter grelhados? Mas é bom. E a espinha, como é que estava a tua espinha? É boa. Que era igual a esta aqui no Brasil? 40, 41, 42. 1,30€, estás a ver? Então o que aconteceu, Lucília? Pagar 2€ para uma casa, banho para ter papel higiênico, amarelo, cor de laranja, cor de rosa, preto, azul. Mas isto anda tudo a saltinhos. Anda tudo a saltinhos? Ai, meu Deus. Então, vê lá, podias ter trazido um vaso. Se quiser deixar de fumar, venha para aqui morar. Olha, de fumar e de comer. Oh, então fofo aqui. Tão fofinho, olha. Não tiveste com o Papa Francisco? É, Papa Francisco, é marivão. E esse foi aí, quem é que é? Esse não conhece lá. Conhece lá nenhum? Mas até é calor. Olha, tantos cadeados ali, fica lá. Mas tu gostas das alturas? Olha lá para baixo. Eu estou olhando para baixo. Mas este lado aqui é melhor. Tem um buraco grande. É os prédios lá ao fundo. Até o Silvio, o que é que achas do passeio? Está muito frio, muita vento. Muita frio, muita vento? Não sei só. Já está a chover. Olha para ali, você olha para a máquina. Epa, depois então. Fica mal, vá. Ah. Faz adeus. Tchau. Paris. Vá, mas tem algo. Paulo Lúcio. Bem-vindo a Veneza. Encontramos no Sara. Estamos por Marrocos. Da Serra de Navarro, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas.
um navio que foi para o mar. O nome do navio era Bola de Chá. O vento soprava, a proa rompia, no mar ninguém nos via. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Depois de dias em alto mar, avistamos a baleia para caçar. O capitão então gritou, não há como fracassar. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar.